Como identificar uma crença bloqueadora de forma simples e prática? Esse é um capítulo que eu tratei no curso Leis da Atração Avançado. Lá a gente ficou falando um tempão sobre crença, como identificar com exercício, etc. Eu vou vir falar aqui para você o seguinte: tudo aquilo que está empacado na sua vida, sabe aquela situação? Aquela tua situação que está empacada, que você já tentou de um tudo. Você fez tudo, você já bateu cabeça, você já arrancou os cabelos, você já procurou mãe de santo, taróloga, tentou de um jeito, tentou de outro, assistiu vídeo de tudo quanto é coach e não deu certo, fez joguinho, tô falando de estrupício, fez joguinho, não funcionou, ou seja, tem crença bloqueadora aí. E isso acontece por duas opções. A primeira, você acha que aquilo é para você. Você enfiou na sua franga, na sua mente consciente, que aquilo é para você. Você quer trabalhar naquela empresa. Você quer aquele estrupício que você nomeou, entendeu? Na tua vida. É, estou falando dele, na cegueira, né? Você nomeou aquele, você olha aquele homem, você acha ele a oitava maravilha do mundo. Você acha ele tudo para você. Minha filha, olha para ele. Ele não tem nem para ele. Como é que ele vai ter para você? E não estou falando de dinheiro, estou falando de estrutura emocional. Ele não tem nem para ele, entendeu? Olha aquelas calças dele, com aquela cueca aparecendo, que nojo, né? A única coisa que ele pensa é jogar aquele videogame, fumar maconha dele, sair com o Zelão e pra balada. Não, olha com quem que você tá, com quem que você tá querendo? Então você tá na cegueira, então você fica batendo cabeça naquilo. Você fica tentando de tudo quanto é jeito, arrastando um carroção de merda por conta dele, né? E nada dá certo. Então você acredita que aquilo é para você. Isso é uma crença bloqueadora, né? Que você acredita que você mereça aquilo, aquele lixo, né? É assim que você se enxerga. Então eu quero aquele lixo, né? Essa é a primeira coisa. Segunda coisa, por medo. O medo é o que pega mais. A gente acaba não conquistando, não conseguindo as coisas que a gente quer, os nossos sonhos, nossos objetivos, porque lá dentro tem um medo muito grande que dá uma tesourada em qualquer possibilidade que você tenha de realizar os seus sonhos. Que difícil isso, Fernanda. Ou seja, tudo aquilo que está empacado tem um medo por trás ou uma cegueira. O teu trabalho é identificar isso, ou a cegueira, ou o medo. Normalmente, assim, eu vou falar para vocês, 90% dos casos é por medo. Até quando você se encasqueta com um embuste, que você acha que é aquele, você não solta porque você tem medo. Você tem medo que você acha que você não vai arrumar ninguém melhor. Olha, não precisa de muito, né? Pra ser melhor do que aquilo, né, gente? Mas você acredita na tua cegueira, que você não vai conseguir. Né? Então, esse é um dos temas que eu trabalhei bastante no curso Leis da Atração Avançada. E eu estou recebendo tanto feedback disso, das pessoas descobrindo as próprias crenças, tomando uns sustos, porque quando eu comecei a escarafunchar essas coisas dentro de mim, né? Porque eu tinha bloqueio com relação à prosperidade, eu tinha bloqueio com relação à vida afetiva, e eu tinha um monte de bloqueio, né? Autoestima, etc. Gente, eu tomava cada baita susto comigo, quase que eu caí da cadeira. Eu falava, eu não acredito que eu tô fazendo isso comigo. Ficar com raiva de mim, raiva. Falava, como que eu posso fazer isso comigo? Na cegueira, né? A gente faz achando que tá certo. A gente nem imagina que a gente tá se negligenciando, que a gente tá passando por cima da gente, que a gente tá se desvalorizando ou se desrespeitando. E aí, obviamente, os nossos sonhos, nossos objetivos esmerdeiam tudo. Tá bom, gente? Um beijo pra vocês.